pirate sails. Defend the port! Controls the estuary. He must be made to understand our position. Coletta. Cortar madeira. Coletar. Farei do way. Entendido. Farei do way. Cortar madeira. Entendido. Farei-lo-ei. Estou pronto. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Quais as vossas ordens? Construir. Atacar. Avançar. Atacar. As armas. Construir. Entendido. Minerar.
cortar madera. Sí. Faré luego. Sí. Construir. Olá. Construir. Estou pronto. Cortar Olá. Madeira. Coletar. Cortar madeira. Cortar madeira. Cortar madeira. Entendi. Construir, sim. Construir. Cortar madeira. Pescar. Entendido. Entendido. Ir-me-ei. Construir. Ir-me-ei. Ir-me-ei. Cortar madeira. Cortar madeira. Cortar madeira. Cortar madeira. Minerar. Ir-me-ei. Construir. Minerar. Construir. Ir-me-ei. Ir-me-ei. Construir. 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 Quais as vossas ordens? Estou pronto. Quais as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas. As armas. Entendido. Ao seu dispor. Entendido. Avançar. As armas. Sim. As armas. Construir. Sim, sim. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. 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 Sim.
Construir. Sim, farei-lo, é. Construir. Entendi. As armas. As armas. Atacar. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Entendido. Atacar. Entendido. Sim. Construir. Atacar. Avançar. Construir. Construir. Entendido. Atacar. Atacar. Quais as vossas construir? Ordens? Avançar. Construir. Quais as construir? Construir. Entendido. Farei-lo. Sim. Avançar. Estou pronto. Minerar. Construir. Quais são as vossas ordens? Reparar. Entendi. Avançar. As armas. Atacar. Construir. Ao seu destino. Avançar. Olá. Construir. Sim. Farei-lo. Avançar. Entendido. Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Quais são as vossas armas? Ordens? Minerar. Thank you.
construir. Quais as vossas ordens? Reparar. Reparar. Construir. Olá. Sim. Construir. Entendido. Atacar. Farei do way. As armas. Farei do way. Entendido. Farei do way. Farei do way. Entendido. Sim. Farei do way. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Cortar madeira. Sim. Cortar madeira. Quais são as vossas ordens? Avançar. Cortar madeira. I will take a few of the relics to enrich the garrison. Quais as vossas ordens? Construir as armas. Farei no way. Construir. Sim. Entendido.
Farei lo way. Avançar. Farei lo way. Avançar. Atacar. Entendido. Avançar, atacar. Farei o way. Construir. Sim, ao seu disparei o way. Entendido. Sim. Sim. Ir-me-ei. Avançar. Ir-me-ei. Sim. Sim. Construir. Sim. Construir. Sim, sim. Atacar. Sim, coletar. Sim. Cortar madeira. Sim. Entendido. Entendido. Ir-me-ei. Farei-lo way. Entendido. Entendido. Farei-lo way. Coletar. Farei lo way. Entendido. Entendido. Farei lo way. Sim. Farei lo way. Avançar. Avançar. Entendido. Sim. Sim. Pescar. Pescar. Olá. Entendido. Entendido. Farei lo way. Entendido. Farei lo way.
Entendido. Sim. Construir. Farei o bem. Sim. As armas. Farei o bem. Entendido. Farei o bem. Atacar. Sim. Farei o bem. Construir, reparar. Construir. Entendido. Sim. Minerar. Construir. Entendido. Entendido. Sim. Cortar madeira. Construir. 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 Farei o way. Farei o way. Construir, construir. Farei o way. Farei o way. Construir. Reparar. Olá. Cortar madeira. Cortar madeira. Farei o way. Farei o way. The Ottoman pirate Kemal Reis. I will make that ship his casket and the Atlantic his grave.
Reparar. Quais as vossas ordens? Construir. With Kamal Rees's terror on the seas ended, new caravels arrive from Portugal. Sim. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Construir. Construir. Sim. Estou pronto. Sim, sim, sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Entendido. Thank you.
construir. Sim, sim, farei o meu. Were threatened by land or my faith. Farei the way. And his castle sacked.